Fala rapaziada, salve salve, boa noite a todos que acompanham o Pod Podcast. podcast. Hoje é um dia muito especial, estamos aqui com o meu amigo maestro Ranieri Mazzilli. Já já, vou mostrar o homem aqui. Mandar um abraço todo especial para todos vocês que acompanham S Music Studios. Mandar uma boa noite aí para meu amigo Cleiton. Boa noite, meu amigo Cleiton. Boa noite a todos, boa noite. Mais uma segunda-feira, graças a Deus. A todos que estão aqui presentes, né? É sempre um prazer bater esse papo com vocês toda segunda-feira aqui no Pod Iguaçu, juntamente com o meu parceiro Sami. E hoje aqui, né, temos a honra de receber aqui um dos dinossauros da nossa música potiguar, um homem que tem muita história aqui e vai contar um pouquinho, porque se for contar toda a história que o homem tem aqui, vai a gente vai passar aqui dias e dias conversando, mas vamos pedir para o Sami aqui abrir a câmera a gente vamos apresentar para vocês aqui, mostrar Maestro Ranieri Masili seja muito bem-vindo, maestro. Maestro. Obrigado, galera. Muito então, obrigado aí já, agradecendo por, por ter aceito o nosso convite aí. Eu que agradeço por estar aqui, trocar essa ideia com vocês. Samuel, eu já conheço há muito tempo. Você agora estou <laughs> conhecendo, já conhecia também, né? Você já tinha me convidado e agora conhecendo mais ainda. Isso aí. Vamos começar, vou... trocar uma ideia. Hoje vamos contar só um pouquinho aqui da história, né, mas Porque se for contar. É. <laughs> contar 50% aqui, tem que passar uma semana aqui. Como diria no, nosso amigo V12, um caderno de 20 matérias e uma caixa de caneta BIC, né? Não é suficiente, não é suficiente ainda para toda a história que tem. É história mas antes de começar, como sempre, a gente manda um abraço especial para a galera que está sempre com a gente, né? Apoiando, sempre com a gente dando aquela força. E vou começar passando a bola para você, meu amigo Cleiton. Fala aí do homem. Vamos embora. Mandar um abraço aqui para o nosso amigo Rafael, da RTEC Suspensões. Acaba que tá com a gente aqui desde o início do PodGuar. Então, assim, você que está precisando fazer algum, algum serviço na parte de suspensão, aí ou você quer né dar uma rebaixada no seu carro, quer levantar, seu carro é um pouco baixo, quando você passa naquele, naquela lombada lá, seu carro arrasta. Então, o lugar certo é RTX Suspensões, nosso amigo Rafael. Como diz nosso amigo Samir, quer deixar o seu carro uma bolinha de borracha? Vá lá na RTech Suspensões. Valeu, Rafa. Brigadão. Tamo junto, viu? RTX Suspensões, esse é o lugar. O homem é bom de verdade. A Rocha Samir. Aproveitar e mandar um abraço pro meu amigo Kelpson, galera da Guardiã Monitoramento. Essa semana a galera veio aqui, meu amigo, deu um grau. Vocês estão por fora. As câmeras tá, tá cor de cinema, meu amigo. 4K perto pra qualidade de imagem <laughs> que o cara colocou aqui. É verdade. Meu amigo Kelpson, top demais o serviço, eu indico. E ele tá com uma, com uma promoção super especial aí, você, é, se quiser colocar um, um circuito de TV fechado aí na sua casa, no seu, no seu comércio, né, no seu condomínio. Fala aí com a galera da Guardiã Monitoramento, que ele está com uma promoção especial. Vai dar 10% de desconto se você disser que foi daqui da, do Podiguar Podcast a indicação ou da s Studios. 10% de desconto na hora, viu? É vai lá, faz o teu orçamento, protege é, o seu comércio e a sua família. Hoje a gente tem que estar tá sempre é, vigilante. Então, fala com o meu amigo Kelps da Guardiã Monitoramento, não só fazer o monitoramento, a segurança, mas ele também dispõe de mão de obra especializada para é, porteiro, serviço de jardinagem, ASG. Fala com ele, meu amigo, que ele é o cara certo. Valeu, galera da Guardiã Monitoramento. Tamo Guardiã, junto. Valeu, Caio, um abraço meu amigo. Chama no próximo aí, Samir. Que é. é isso aqui? O cara Olha. que está sempre nos deixando em forma nessa forminha aqui, é. nosso amigo Cássio do Burgues da Hora. Você tá querendo aí pedir o seu lanche para acompanhar aqui o Pod Guar ou para jantar com sua família aí, né? Nesse tempo de comemorações aí, de festas, então o lugar certo é Burgs da Hora. E eu vou mostrar para vocês aqui rapidinho essa maravilha aqui que o nosso amigo Cássio mandou. Deixa eu botar na fechada aí para vocês. corta para mim. Corta para mim, Samir, Corta para mim. Olha, Olha aí, só. galera. Que delícia, lá no Burgues da Hora tem pizza, essa aqui é de frango com catupiry, ó, deixa eu botar aqui mais pra vocês aqui, lá no Burgues da Hora tem pizza, tem sanduíches, tem pastéis, tem uma diversidade enorme lá de lanche, então assim, pra matar a sua fome e pra matar a sua fome com qualidade, o lugar certo tem nome e sobrenome. Burgos da Hora, valeu Cássio, galera, é, Burgos da Hora fica aqui na Zona Norte, ali na Arena Castelo Branco, aqui próximo a Pompeia, quem é da Zona Norte conhece essa avenida, então, Arena Castelo Branco tem o campo e tem a Burgos da Hora lá dentro do, do, do local lá, então, o telefone tá aqui na tela também, você pode pedir seu lanche aí que eles vão entregar rapidinho, chega quentinho e uma delícia, a gente indica aqui, viu? Burgos da Hora. de verdade. Valeu, Cássio, um abraço, meu irmão. O cheiro aqui, meu amigo, tá matando, é. vou já dá uma dentada nessa bicha aqui, viu? <laughs> Mandar, mandar um abraço também para o meu amigo Nathan Design, é O homem que é responsável pelas artes do Podiguar Podcast. Responsável pelas artes aqui da S-Music Studios. Galera que faz artes para plataformas digitais, banner de festa, logomarca. O homem é top. Fala com ele aí, meu amigo Nathan. Diz que foi da S-Music Studios que você também vai ganhar um desconto especial, hein? É Precinho, aquela qualidade e o atendimento diferenciado. É rápido, é rápido, é rápido. Você pediu, o homem já... Paz e manda na hora. Faça a arte aí no seu comércio. Você também é dono de base, quer fazer a grada da programação lá, aquela arte Isso. maravilhosa. Ainda mais com desconto, né? O brasileiro adora desconto. Então, fala aí com o nosso amigo Natan. Disse que viu aqui no Podguard, através da que Estúdio. Você vai ganhar um desconto. Desconto especial, galera. Aproveitar e pedir para vocês dar aquela força pra gente aqui. Se inscreve né, no nosso canal. Deixa o seu like, o seu joinha, o seu Dei Valor. Isso aí vai ajudar bastante. Compartilha com teus amigos. Coloca aí nos grupos de WhatsApp. Coloca aí nos grupos do Facebook. Divulga no Instagram. Você que ainda não é inscrito aqui no na S Music Studios, aqui no, no YouTube, né? Se inscreve aproveita aí, se inscreve, né? Ativa as notificações. Você também que ainda não segue o Podiguar Underline Podcast na, no Instagram, vai lá. É, arroba Podiguar Underline Podcast. Fica por dentro das nossas novidades, nossas programações. Tá, vai ser um prazer ter vocês tá aí na sua telinha, o nosso Instagram. Então você que ainda não segue, segue lá a gente dessa força. É isso aí, vou vender meu peixe também se você quiser fazer seu podcast, quiser vir para cá para esse Music Studios, faz carreira. Se você quiser fazer a gravação do seu CD. O Pega Ratão. Pega tá o aqui, Ratão, o... Do, do, o pai da criança <laughs> o aqui. O pai ó. da criança daqui, né? Pega Ratão, vem para cá para esse Music Studios. Né, e sai aí com teu CD para divulgar, fazer aquela divulgação massa. É Sem isso. mais delongas, vamos falar agora, bater um papo com o nosso amigo Ranieri Mazzilli. Ranieri Mazzilli, meu amigo Ranieri Mazzilli, conta aí pra galera quem é o Ranieri Mazzilli. Conta aí um pouquinho da sua história, não, não como produtor agora, mas como pessoa, pai de família, é, suas origens, de onde você veio, né? Como foi que, que você adentrou na música? Pode ficar à vontade. O microfone é todo seu aí. Obrigado. Primeiro eu queria agradecer por estar aqui com vocês mais uma vez, né? E o Ranieri eu sou meio cearense, meio rio, rio grandense. Assim porque meu pai é cearense, minha mãe nasceu aqui, em Natal. Aí. Até os 12 anos de idade eu fiquei nessa. Juazeiro, Natal. Só, só encoste um pouquinho mais, para a galera escutar melhor. Vários jardins de infância, aí. lá, como aqui também. E a música começou. Eu comecei a, a, a ouvir, prestar atenção à música, mais quando cheguei no Nova Natal aqui, já, uhum. conjunto. Acho que eu já tinha uns 16 anos. Eu comecei a ouvir música tarde, sabe? Para falar a verdade. Uhum. Assim, não fui um cara desde cedo na música. Minha família também não é muito musical. É, minha mãe é professora e meu pai vendedor ambulante e ali no Nova Natal mesmo eu comecei a me envolver assim, Nova Natal é meio que cidade da esperança tem muito muço, já prestou atenção, Sim, né? Sim, é, ali tem, viu? Ali é um, seleto, então, um muço, né? Então, já antes de mim já tinha que, assim, que me influenciou a isso, assim, já tinha Vassourão que era batera, já tinha é, o pessoal do Esquema Livre né? Titico, o baixista e o baterista também morava lá Geraldinho, baixista também, que foi do Flor de Lis, da Casa da Música. Enfim, essa galera aí influenciou a começar a tocar. E eu comecei tocando bateria. Caramba! É. E, e comecei também novo tocando na noite, não foi na, nas bandas de rock. Eu fiz tudo o inverso. Eu acho que a, a galera está começando assim. Quando vem o primeiro instrumento que você fica com vontade de começar a tocar, é a bateria, né? Que é mais chamativo, Pô, né? É mais fácil de fazer, vai né? começar nas panelas da mãe, é. né? O <laughs> rasguei muito. Aí, ali o chapinha ali, comecei a fazer a bateria de, de lata de sorvete. E. Comecei a tocar a bateria e fui chamado para tocar no Quintal 2 aqui. Eu, muito novo, acho que 16 anos minha carteira de, de, de motorista de, de músico ela é de menor a primeira é de menor de menor como assim é porque antigamente é, se a gente não tivesse autorização é, mas... autorização dos pais da, da, da ordem não, não não tocava e eu eu tive a acho que é provisória menor e um ano depois eu fiz um teste passei também para profissional mas também de menor Caramba. Acho que era 16, 17 anos que eu tinha no máximo e fui tocar bolero, fui tocar sereia aqui no quintal doze. Aí comecei tocando aí. A primeira banda, a primeira a primeira, tu lembra não? Assim, lembro. quem primeira era? Primeira banda que eu toquei, foi o Chavantes. Era banda baile. Era era uma, era uma banda que tinha aqui no Soldado. É, era baile. Só que quando eu, eu entrei nela, ela estava ela tava fixa no, no Clube do Banderno, que é ali na descida da Ladeira do Sol, que hoje é um hotel. Uhum. Ali era um clube. E ela tocava toda sexta-feira lá. E eu, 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 eu muito novo, eu tocava boleto, tocava cereja aqui no Quintal 2, né? aqui na Zona Norte também, não só no Quintal 2. E eu doido para tocar rock, tocar né? a música da, do da, tempo, minha, né? da minha idade. Aí peguei essa oportunidade... Engraçado também que nessa banda que eu tocava no, no quintal, eu, eu comecei a estudar guitarra com um guitarrista que me emprestava a guitarra, né? Porque eu dizia, ó, o baixista nesse dia vai sair e tal, esse cara é muito bom, ele não vai ficar aqui, é bom eu sair aprendendo. E ele tinha um cunhado que tocava bateria, já dava umas canjas comigo, aí teu cunhado vai pra bateria e eu já vou fazer o baixo. Mas eu tava afim de tocar guitarra mesmo. Aí ele me cedeu a guitarra pra me estudar e eu fiquei estudando, tocando bateria estudando guitarra, tocando bateria estudando guitarra. Aí fui para o Chavantes e comecei a tocar guitarra, só guitarra mesmo no Chavantes. A primeira banda foi o Chavantes mesmo. Aí foi dito e feito, o baixista pegou, saiu. É, e assim, aí toquei, to, como lá só tocava a sexta, eu também fiquei fazendo uns frios com essa bandinha de Celeste e fiquei tocando baixo também ao mesmo tempo. Na mesma hora eu fiquei tocando bateria fiquei tocando baixo e fiquei tocando guitarra. Foi tudo de uma vez só, assim que veio na minha mente. E mais um violão também, que meu pai também, ele... Ele diz, ó, oh, já que tu não quer estudar, viz, tu vai ter que tocar violão e vai ter que tocar bem. Meteu logo um disco de Dilema Reis disse: ó, oh, é. se tu não aprender, vou quebrar violão, vou quebrar tudo na tua cabeça, aí é. foi uma pressão. Foi vários instrumentos de uma vez só, acho que é por isso que até hoje eu sou assim. Vou tocar mas, muita coisa. Mas seu pai também tinha esse lado musical? Ele tocava alguma coisa ou não? Pai, não, eu não... Nada. Acho que recorre é talvez. Na tua família, <laughs> você quem, quem despontou Não, eu na Eu tenho música. uns primos, assim, por parte de, de, da minha mãe, Grimaldo, que é um guitarrista também. Sim. Grimaldo é de Açú, né? É, Grimaldo. E, e meus, meus tios também são violeiros, mas, da parte de mãe, mas violeiros, assim, cantadores de viola, né? Uhum. Músico mesmo, só Grimaldo. massa E aí, naquela época, o, o cenário musical era favorável ou era muito difícil, assim, você... Você viver de música naquela época, como é que era? Cara, era. Eu acho que tinha muita desinformação, mas dava para se viver de música, porque também, assim, a, a, a quantidade de música não era tanta como tem hoje, né? jeito uhum. que não tinha informação também não tinha. E, e a ordem do músico meio que, assim, filtrava, assim, a gente tinha que. Não que eu concordo com isso, mas que a gente tinha que que tem um certo nível, entendeu? Sim. E, e, e até não ter, não subir no palco e, e, e isso também estimulava o pessoal como estimulou a mim a estudar, entendeu? A procurar em casa, nas garagens, a ralar com os amigos para se preparar. Então dá para se viver. Agora sim, muita desinformação musical, né? Era grande. Não tinha acessibilidade que hoje tem com internet. É, um né? Instrumento é. muito ruim também, cara. Assim, mas as bandas, tinha as bandas grandes eu, eu bicha, é porque eu, eu ralei pouco assim, eu passei pouco tempo com banda pequena eu não tenho muita história, de, uhum. mas assim o que eu vi assim, por... por era foda porque logo depois do Chavantes eu, eu fui pro chachado e do chachado já fui pro Degradê passei um ano só no Degradê, já fui pro Impacto 5 aí daí foi só a banda de uhum. mais estrutura, é. melhor, né? É. já desde o chachado eu já vi uma pedaleira muito massa da bossa, sei que pedais uma guitarra que não era lá essas coisas, era uma gianinizinha profissional online, mas a vista do que a gente tocava aí, das outras marcas, pô, era uma fenda. Mas o degradê já foi guitarra massa, pedaleira massa, Impacto 5 também. Essas bandas sempre, é, elas prezavam por instrumento bom, né? Uhum. As grandes, mas as pequenas era osso. Então a dificuldade era mais instrumento assim e, e a informação. Mas dava para se viver música. Nessa nessa época as referências assim, a de referência que eu falo assim de banda, o que, quem é que estava no auge daquela época que você tocava e quem, quem era assim, tipo a banda que despontava aqui no Rio Grande do Norte? O sonho de qualquer música era entrar no Terril, né? No Impacto 5. Era... O grafite não era nem grafite quando eu comecei, era impossível, assim a gente não tinha muito, porque já era o irmão ali formado né? Já sabia que aquela galera ali era juntinha e todo mundo tocava tudo. Mas assim, as outras bandas, férias, circuito musical acho que era comparado a Ivete Sangalo hoje a essa galera uhum. pesada aí o Gustavo Lima da vida eu acho que você recebeu um convite para uma banda daquela naquela época acho que acho que eu assimilar a, a um convite de um artista desse hoje eu acho Entendi. assim uhum. e aí passando por essas bandas você falou aqui em Off né que participou também do Terríveis Terríveis né? Aí fui também para a banda Magazine, que é uma das maiores bandas que tinha no Ceará na época também. Fiquei lá de 94 a 2000. Aí foi quando o forró começou a, a surgir no, no cenário, né? Antigamente a gente era muito cover, né? Uhum. É um problema também ser cover, né? Só cover <laughs> é uma onda. <laughs> Apesar que as bandas daqui já, já tinham assim, essa... Já... Gravavam algumas coisas assim autorais, né? Assim, uhum. Mas não sei o que foi que houve que a gente não levou muito a sério a isso assim se unir mais o pessoal daqui e ir para frente com essa história. Muito tempo depois foi que a gente começou a fazer, né? Mas começou com o pessoal do Ceará, Mochês com Leite, a gente sabe. Né? Falando esse forró, uhum. já de o eletrônico, né? Nessa, nessa época você também já... já já tinha assim um lance de produção você já já produzia já era responsável pela pelo repertório da galera como é que como é que eu era meio que diretor musical né mas assim banda de banda de baile não tem muito o que produzir né a gente é meio que papagaio né só copiar e colar copiar né copiar e assim é... graças a Deus eu não copiava muito inclusive fui muito mafiado por isso sabe? Assim... <risos> <risos> Pô, os caras tô... mais não copia mais não o Aniel não copia não copia nada tá graças a Deus né? Principalmente na parte dos solos, né? Que é, queria que saísse bem. É. Quando tinha um solo massa que marcava, aí realmente eu, eu ia atrás. Mas depois eu. Mas eu, eu não ficava com raiva, eu ficava rindo, porque eu copiava muito instrumental. Então o problema não era... É porque eu não queria fazer aquele solozinho, sabe? Sim. Uhum. Aí eu queria fazer outras coisas, queria criar e tal. Aí. Mas é. fui muito mafiado. A galera isso. mafiava logo, é, hein? E pra, pô. E, e pra aprender esse, esse, esse... Pronto. Pra aprender guitarra, pra aprender o baixo, que é uma coisa já... já... Não é desmerecendo o batera, né? Mas assim, saiu da bateria Pegou já um instrumento de corda, que é um negócio mais difícil Naquele tempo ali, como é que era? Só de ouvido mesmo? Achou... É, tinha cara, alguma revista? Porque não tinha internet não naquele tinha, não, tempo, cara, né? Não cara, não, mas rolou um livro Aqui na Zona Norte, que também tinha Zona Norte e Zona Sul, né? Tem uma ponta aqui, que era uma distância grande Pra gente, assim, de formação e tudo, né? E, e rolou um livro aqui Chamado de Arc, E ele tinha, assim, os padrões assim de escalas e a gente não entendia muito o que, uh, uh, o que ele estava falando depois, mas dava, pelo menos a digitação dava para sacar. Assim, eu estou falando de graus, o que ele falava, entendeu? Uhum. Das tensões e tal. A gente não entendia na época, porque a informação não vinha, Sim. mas pelo menos dava para a gente tatear prontinho por aqui. E a gente sabe que é uma escala maior, a escala dominante, a gente aprendeu isso. Então ficou muito só em cima de sair. Como é o nome do livro? Almichediak. Almichediak. Al é. Foi nossa Bíblia na né? época. Nosso YouTube, foi tudo. <laughs> e muito disco, muito sebo, né, bicho? Sim. E muito sebo, assim, pesquisar na segunda-feira instrumentais e, e assim, é, garimpar mesmo, porque, assim, muito sebo não tinha nem onde ouvir, não, entendeu? Era só olhou, assim, vai lá, escuta. Se não gostou, traz depois para trocar e tal. Mas era assim o rolé. Eu vejo hoje no YouTube, hoje do celular, tudo, né? Facilidade, né? Bicho, facilidade, né? cara. A gente tinha que dar esse rolezão lá na cidade no Alecrim, dá em todos, poeirão lá e fazer o, o garimpo, era assim. Tu falou tu falou aí na época do, do, da Ordem dos Músicos, né? É, pra galera que não conheceu aí a, a Ordem dos Músicos, né? A galera nova aí que tá entrando no meio da música, hoje não tem mais a, a Ordem dos Músicos, a força que tinha antes, né? Porque o órgão ainda existe, mas não tem é. aquela força que tinha antes. Conta aí pra galera como é que era esses testes da ordem do músico, porque a galera falava que era uma galera pesada, né? Que chegava lá para aplicar, então o cara tinha que mandar a boa mesmo quando chegasse lá, né? É, galera, seis meses de, de estudo, né? Eu vi muita galera boa que tocava ser reprovado, porque ou por falta, ou por não ter sacado alguma parte da matéria. Não, era uma coisa meio que você, que você tinha que estudar, entendeu? Porque ia ter sorfejo, ia ter prova prática, teórica. E eles pediam muita coisa de surpresa para você tocar, principalmente o pessoal da, da harmonia mesmo, muito bolério, que Então os jovens às vezes se atrapalhavam porque não conheciam muitas músicas velhas, e você tem que tocar tudo, Fox. Eles pediam assim umas coisas assim, que você tem que estar preparado pra, pra ser um profissional mesmo. Mas se você fosse aprovado, tinha um estagiário que você ainda conseguia seis meses, assim. Agora é, era uma coisa mesmo que eles tinham eles tinha fiscalização e tudo, sabe? Era meio que amedrontava até a gente quando os caras chegavam, chegava todo mundo no brasão mesmo. Parecia a polícia civil. E se você tivesse regular. Descia na hora. Descia na hora. E se eu tivesse regular e vocês não, eu também ia perder minha carteira. Quer dizer, quer dizer que o cara não podia tocar. Tipo, a gente tem é uma banda aqui. Você tá, tá regular, eu tô regular. E se ele não tivesse. A gente vamos você... chamar ele não, porque senão ele pode passar e lascar a gente, cara. Se, ele, se a galera chegasse. Descia todo mundo. Decia todo mundo. Então, e, assim, aí, e aí o cara era penalizado? Era? E aí você que estava regular, você era penalizado? Era. era. Recebia uma multa? É. Como é que era? Assim? Eu, eu, eu acho que era. Eu não me lembro da pena, mas era tipo assim: você não ficar ficar um tempo sem poder trabalhar, entendeu? Hum. Meio que exclusivo. Eu mesmo já fui uma vez quase exclusivo. Me expulso da ordem, porque aconteceu um cenário assim parecido, e eu pedi para ver as carteiras, quando eles mostraram, eu dei um tabé, Foi assim, cartão, até cantei a mim e saí correndo. Depois, isso deu uma confusão, tive que foi lá. Meu pai, eu ainda era de menor, ainda, meu pai foi lá e tudo, e, e o presidente deu uma bronca quase que me expulsam da ordem. <laughs> era viatura rodando a noite todinha, da zona norte, na zona sul. Se fosse, fosse hoje em dia, tinha um bocado de música desempregada, né? Tinha, <laughs> tinha, Tinha, e Um bocadinho aí. É. Aí, aí, Maestro, é, é, começou aí nessas bandas aí pequenas. Aí, a, acho que a, prim, a expressão assim maior, né? Um nívelzinho mais alto foi a degradê? Foi? Você... Foi. Que, que deu assim, você chegou num no, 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 no clima melhor, né? Instrumento melhor? Foi, a primeira foi a degradê? É, no, no chavante mesmo, depois eu fiquei tipo que o dono. O dono do Chavante, ele que me vendeu, entendeu? Assim, ele disse assim, ó, oh, eu não quero mais negócio com banda e, e fica aí com a banda. E a gente fez meio com uma sociedade com os músicos uhum. E a gente foi pro Nova Natal. E no Nova Natal, eu, eu, é, tinha um clube também, que tinha uma domingueira lá, que era muito famosa, o Urutaú. E vinha muita banda grande, sabe? E o dono do clube era muito meu amigo. Aí, quando toda vez que chegava uma banda grande, você precisa conhecer um guitarrista que tem ali, o cara é novo, o cara é bom pra caralho. Eu que chegava lá, eu já tava com uma bandinha e tal, né? Porque era o Chavante saindo lá. E eu recebi vários convites, vários convites, vários convites de impossíveis, várias bandas. Tem uma banda Tutifruto que chegou aqui também, a, a galera veio de fora e veio formar aqui a galera e pegou os músicos mais pesados da época que tinha aqui. Eu também recebi um convite para o Scala Show também, que era outra banda grande que estava se formando. Que banda grande de sucesso naquela época era meio assim se você tivesse uma grande de formar uma banda com estrutura, você era uma banda grande. Era só formar um time massa, pegar uhum. um cantor Massa, já conhecido, um guitarrista massa, um baixista, e pronto, a banda já, tava, grande. já era o estouro, pipoca da boiada. Porque não tinha música, todo mundo ia tocar as mesmas músicas, uhum. né? Então era quem tinha o melhor som, o melhor... E até teve um tempo que a disputa era quem tinha o melhor som, né? É, cara, é. era nem quem fazia um trabalho, isso, né? né? Hum. <laughs> Pacto 5, ó, som exportação, é. né? Tinha isso, tinha essas paradas sei que o grafite assim, com o somzinho sempre pequenininho sempre foi a bandinha mais equalizada de todas. É. Redondinha. <laughs> Talvez o cara que tivesse lá na frente também né Dá no é. um gás né porque é. o... o técnico é importante demais. É... Deixa eu passar a bola pro meu amigo Clayton aqui para ele mandar um alô para a galera que está aqui no YouTube enquanto eu, eu vou fazer uma troca desse cabo aí que eu tô sentindo que esse cabo do teu microfone não tá legal não mas. Ah, tranquilo. Não tá chegando não. Vai. Vamos embora. Tu tem... Manda manda um abraço para a galera aí. Pronto, vamos Seleciona, vai, já, já seleciona as mensagens aqui. que tem aí. Já tem uma galerinha aqui, viu? Os primeiros que tiveram aqui. Tem umas que você passa, tem outras que você não passa. É, lembrando também, pessoal, que você que não mandou ainda é, uma pergunta aqui. Se você tem alguma curiosidade aqui sobre a, a vida do maestro aqui, quiser perguntar, fica à vontade aí, viu? Para mandar sua já. pergunta aqui. Vocês estão mandando é, só um alô, é, né? É, pedindo, mandando um abraço aqui. Mas se tiver alguma curiosidade também. Vocês podem ficar à vontade, tá? Vamos lá. A Aldeci Dantas, né? Tá, estava aqui com a gente, está com a gente aqui. Luiz Márcio. Nosso grande amigo, é, grande cantor também, Fernando Luiz, que é um ícone também da nossa música portuguesa. Fernando, brevemente queremos você aqui, viu? Muito obrigado aqui pela sua audiência, pois Fernando é, Luiz. Disse que janeiro tá aqui. Pronto, é ele, A agenda dele na minha corrida esse, esse final de ano. Mas ele disse que janeiro estava tá aqui. Vamos marcar a data, viu, Fernando? A programação aqui está bacana. Nosso amigo Júnior Miranda, que é o presidente do Conselho Comunitário aqui do Sarney, pertinho de Nova Natal ali colado. Mando aqui boa noite, Sami Boa noite, irmão Cleito. Simplício. Já estou aqui esperando um abraço a todos vocês. Nosso amigo PC, Paulo César. Falei com ele antes de começar aqui também, Paulo César. É o presidente da Feseb. É, Oze Cavalcante, Randy, nossa referência. É, o Oze Cavalcante tá com a gente aqui. É Luci... Quecinho, assim, né? é? É. Grande Quecinho. É, Luciano da Silva. Mandando boa noite aqui. tá todas as segundas com a gente. Alberto Alves. Alberto um abraço Alberto Seis Veículos. Um abraço a mim e o maestro Ranieri. O homem do sapato novo. Aí. Ah, é, Aldeci Dantas disse aqui. Grimaldi toca muito também. Isso aí. É. É, Fernando Luiz disse: o meu maestro tem história. Tem é, muita. Tem um bocado aqui. Falamos dele aqui antes de começar. Salão Alan Teclas <laughs> aqui com a gente, grande professor, o maestro Ranieri. Alan faz parte da banda do Little Luiz, que o nosso maestro aqui faz a produção lá. Isso aí. É, vamos lá, Marta Cruz, Campos de Lima, mandou aqui. Parabéns, Ranieri, pelo aniversário e pelo ser humano que é. Felicidade, Hoje é aniversário do maestro. É, meu aniversário. Oh, rapaz, eu já, hoje sou temos já... aqui o maestro aniversariando 50. aqui. Obrigado, Marta. A Marta Cruz mandar um abraço para Pedro Wagner é, Vésio Campos né Vésio também que já, já, estava, já esteve com a gente aqui várias vezes é. Vésio é, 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 Vésio é também é, é Vésio Vésio tocava sax é, tocava tá rita de foi, foi criado comigo lá na, no começo lá da... é, tá aqui com ah, a gente da tá história é, José Wilker Silva e ele o Leãozinho o cachorrão da madrugada é. <laughs> meu irmão Saulo Eita. Fala, é. é maestro Grande Ranieri um ícone da música do RN. Tive a honra de gravar com ele aí no S-Musk Studios. É. é isso aí. Tu lembra do meu irmão? Lembro. Se vir pra cá, eu tava lembrando dele. Muito disso com ele Um abraço, a galera lá de Recife tá com a gente aqui também, meu amigo Marconi Silva. Grande cantor, meu amigo Cleito Marconi Beijo, meu amigo. Saudade de vocês aí. Hoje aqui estamos com a fera, viu? Aqui tem muita história aqui. Fica <laughs> acompanhando a gente aí. Chama a galera de Recife aí pra acompanhar aqui que. Aí. a galera daqui. E é isso aí. Deu Vamos certo lá, aí já, OK? chegou chegando agora aí. Hum? Galera, como Oi. eu vou reforçar aqui, viu? Se tiverem é, alguma pergunta para fazer, fiquem à vontade aí, tá? É, o maestro aqui para para responder aqui aí as curiosidades de vocês. Aproveitar, o Fernando Luiz tá mandando seus parabéns, viu, maestro? Pô, obrigado, tá Fernandinho. Aí tá mora tá, aqui, tá, cara. Tá aqui com a gente. Brevemente estará aqui conosco aqui também, né? É isso aí. E quando foi que começou, maestro? Ah, o lance de produzir, a sua carreira como produtor musical mesmo, valendo, quando você disse, não, peraí que eu vou. Porque tem que ter uma vocação, né? É, não é todo músico que, que tem a vontade de tomar frente, de fazer arranjo, né? Que é muita dor de cabeça e até gera muito inimizado. Não sei se é quantas é, já... Claro. É com você? Claro. E aí, como é que foi que começou essa veia aí, essa... Cara, eu numa hora assim eu parei assim eu tenho que fazer mais outra coisa além de tocar a guitarra de ser só guitarrista e violonista que eu já tinha estudado muito e a gente mora no nordeste eu queria fazer não queria sair daqui para ir para fora para fazer uma, uma música que, que eu pudesse trabalhar com ela aqui era o forró né que era o mais próximo né o forró estava vindo forte assim com... A galera do Mastru já estava estourada, já... E aquelas tudo de Emanuel. E eu... eu vou produzir, tentar produzir. Só que eu não tinha. Foi, não foi fácil entrar assim como produção no cinema. Porque eu não tinha... Eu não tinha uma referência assim para mostrar, entendeu? Uhum. Eu perdi mesmo a produção do grupo Magazine Todo, que eu fui, pro, que eu fui diretor musical, como a gente estava falando, de banda, e quando eles viraram para forró, porque muitas bandas de baile você sabe que migrou mesmo, eu não consegui produzir. Porque ninguém acreditava. Mas tu faz, mas tu... mostra aí, não tinha, cara. É. Não tinha. E, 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 e ficou nessa vários, vários anos, assim, eu lá, né, naquela. Até que eu recebi um convite de Lula, eu estava no Ceará, para vir para cá para produzir o Cibolo Ralado. Primeiro Fernando Luiz, que estava aqui, que ele tinha é, acertado com o Fernando para fazer com o disco dele lá no, no estúdio de, de Lula. Na época era um grande estúdio, talvez o maior que tinha aqui, é, Samir, não sei se você lembra. Lembro, lembro. Era muito grande esse estúdio. É. Eu, eu acho que até hoje... A, ainda não, não teve um estúdio como o dele, é, de estrutura é, de mesmo. De estrutura, de formato, né? É. Ela, um lá, lá foi projetado realmente para fazer um estúdio, né? Eu, uhum. tá, eu falando, falando com ele uhum. outro dia, ele me dizendo. Uhum. Então eu acho que até hoje ainda duas não Duas vezes, projetado duas vezes. Pois veio é. uma, fizeram e depois não gostaram. Lá para frente, muitos anos depois, veio outro engenheiro. E assim, aí, pô, um estúdio daquele, né? Para quem estava afim de, de produzir, pô, eu vim embora, estava no Ceará eu não vim para cá. Aí fiz Fernando Luiz. Quero mandar um abraço mais uma vez. Foi meu, minha primeira produção. E o Cibolo ralada, cara. Logo em seguida, olha que benção. Dois discos produzidos. Aí eu agora eu tinha alguma coisa para mostrar, né? E, e deu certo. Engraçado, eu também nunca tinha feito. <laughs> eu nunca tinha produzido. Mas deu super certo, bicho. O de Fernando e o do Cibolo. Do Cibolo eu peguei. 20 músicos ao vivo. Você sabe que Lula não não não, ele não consegue repetir o produtor. E eu consegui fazer, eu acho que cinco ou seis discos com cebola ralada depois desse. Então quer dizer deu certo. Você era exclusivo lá do estúdio? Tipo, é. Tipo assim, você você, é, você tava só produzindo no estúdio ou você também fazia outros lances por fora, como é, tocar na noite e tal? Não, você apenas era não. no estúdio. Não, eu vim, eu vim, eu vim produzir o, o, esses dois discos como eu te falei e ficar nessa de lançar minha carreira como produtor. Uhum. Mas, assim, pra, para segurar a onda, eu fiz bazinho muito tempo. Também, paralelo a isso aí, entendeu? Com Roberta, Carina, a gente tocou, a gente tocava no, no, no Xangai, não, no, no, vamos no... naquele restaurante que tem em Ponta Negra, no, no Guinzas, no Guinzas uhum. e no Pra Era quinta-feira no Guinzas e a Sexta no Praia Shop Isso aí eu fiquei fazendo muito tempo com ela Basinho, o sábado Eu já tava tocando com Cibola Ralada também Eu fui ser guitarrista também do Cibola Além de produtor Fui ser guitarrista Do Cibola, e fiquei tocando o sábado Com o Cibola, o Cibola mal tocava a sexta, Era mais sábado, domingo Aí a Sexta sempre dava certo, e quando o Cibola tocava na Sexta Eu colocava alguém de subo, O Amarildo aí Sempre fazia o subo para mim No meu lugar Aí ficaram esses dois cachezinhos. Do Guinness e do, do. Pra Shop. Pra segurar a onda. E eu nessa batalha de ser produtor. E fiz vários esses dentro de menina lá também. Fiz. Expresso do forró. Só que não tava acontecendo nada, né? Com o produtor. Aí veio o Chacal. Fazer o disco do Chacal, aí já me limaram nessa gravação, eu não fui para essa gravação, <risos> <risos> uma manguinha de leve. <laughs> tem então, quem era que estava produzindo, tu lembra? Né? Eu acho que era o Gugu que tava fazendo. Gugu da Cordeão? Era uma rumo de cara, tinha o pastor, que hoje é pastor, o Fábio cantando, né? É, a galera do Cibola, eu uhum. acho que o Chacal procurou eles, né? Eu, tipo, me conhecia também, e eles, não, eu sei fazer, e os caras sabiam fazer mesmo. Uhum. Só que eu não fui chamado. E depois fui chamado aos 45 para colocar a guitarra, porque é, eu acho que o guitarra já não deu certo. E eu fui fazer. Fui. Daí, nessa mesma, nessa mesma gravação, me encontrei com o João aqui no, no Nordestão. Da Zona Norte, João do Vaca Tolada? João do Vaca. E João já tinha aquele disco, já tinha o primeiro disco, que era aquele disco. A minha sogra 10. A minha sogra, né? eu falei com ele, eu digo, pô João, tu não tá afim de gravar de novo não, pô, eu tava sem gravação, tava sem nada, né? o era a manga do menino lá também, <laughs> final de ano assim meio triste. Aí o João disse, pai não quero não, bicho, porque eu perdi muito dinheiro com as, as gravações, era muito caro naquela é. época, né, bicho, os caras grana, porque demorava, né? 40 dias, 50 dias pra fazer um disso, era por dias, hora. Cara. 50 reais a hora. E os caras gravavam instrumento por instrumento, né? Aquela é, coisa mais. Limpava, vamos é. fazer de novo e tal. Né? Era. Aí eu. Aí eu falei com o João, o João, de cara, ele. Rapaz, não, não vai dar certo não, porque já tinha feito esse, o cara, ele não quis. Mas eu disse, rapaz, agora a ideia é que eu tô, bicho, a ideia é doida. isso assim, no meio da conversa eu soltei. Eu disse, pô, se a gente entrasse no estúdio assim, tipo assim, 9 horas da noite e 5 horas da manhã, eu disse tava pronto. <laughs> Aí ele olhou pra mim, e disse, como é que é, cara? É, é desse jeito. Que era impensável, né? Um negócio daquele. Da época aí. Aí ele disse, desse jeito, tô dizendo, ele disse, papai, se for assim, bicho, eu topo. Agora eu não posso nem te pagar, não, porque final de ano e tal, vem um bocado de coisa. Depois do carnaval a gente veio e saiu. Não, beleza, bicho, eu queria gravar alguma coisa, né? E uma, alguma coisa diferente. Sim. Aí foi aí que começou a onda do pega ratão. Famoso pega ratão. Foi. Inclusive eu falei até pra chacal, eu me chateado com a gravação na época, eu digo, ó, oh, vocês estão gravando aí, gastando um arrumo de tempo, mas eu vou fazer um disco hoje, amanhã eu tô ouvindo o um disco aqui. Conversa, cara, não existe nada, tu vai ver. E foi dito feito. <laughs> outro dia eu disse, João, vem aqui, desce aqui no estreito, tô passando aqui em J pra pegar a matriz. E chegou lá e abriu a mala e Ai, vaca tolada. Tocando, pô, foi aí que nasceu o Pegartão, Ratão. Aí o Chacal, muito esperto, disse, eu quero um disco desse aí também. Isso. Aí a gente conversa. <laughs> aí foi aí que começou a aparecer. Cara, né? não tinha essa ponte nova. Eu não conseguia vir em casa, cara. Eu gravava todo dia <laughs> dois discos. Era tanto disco que eu. Você tá, tinha um estúdio aqui, né? No comecinho não. Tinha, tinha. Eu tive que gravar aqui também. Gravei vários, discos, vários aqui. discos aqui. Café Torrado, Vaca Tolada. O próprio Chacal é. também. Porque não dava. O Jota não dava conta mais, cara. É. Imagina aí, tava tava triste que ele não tinha nem um trabalho, é. Pintou, Pintou, criou uma mudou, danha, né? Aí... mudou minha vida, eu morava ainda na casa, de minha sogra, de <laughs> sair de lá. Jota mandou arrancar as portas porque não fechar não, <laughs> e a porta mais não era aberta. É, eu, eu ia perguntar justamente sobre isso. Como é que era o lance lá de Jota? Jota já tinha gravado algum pega ratão entre aspas, né? Não, o primeiro não, foi você. Não. Com, como foi que ele recebeu a ideia? De chegar, você chegou, chegou para ele, Jota, bicho, eu Jota, quero não fazer isso. Não curtiu, assim. não, cara. Jota não curtiu, não. Porque a grana do estúdio entrava na hora, é, né, bicho? Mas quando eu disse a ideia. Não, é engraçado, vou contar a história. Jota não fica com de mim, <laughs> Eu cheguei lá com o João, né? E Jota mostrou um disco de Valqueira que ele tava fazendo de jubileu, uns arranjos massos, um som massa, para mostrar, né, o cliente, o som do estúdio. Eu, na minha cabeça, pô, mas não é esse som que eu tô querendo. Quando ele souber da bagunça que eu quero fazer aqui, ele não vai topar, não. Mas bem, tudo bem, deixa ele mostrar. Ele, Pai, terminou. Não só isso. E aí, eu digo, cara, massa, o estúdio é massa, o som é massa. Agora, assim, eu, o que eu tô querendo, cara, é um negócio assim, meu louco, assim, é você vai gravar e equaliza aí, e a gente já vai tocando, aí grava uma vez. Pode ser para isso a data. Você lembra da data assim que Pode ser pro Adat, só os dois canais, aí a gente grava de novo, aí aumenta mais a guitarra, baixa mais a guitarra, baixa mais o baixo, vai equalizando, quando tiver a boa, aí já foi, bicho, vai descendo. Não, bicho, eu não topo isso não, bicho, isso aí vai acabar com o estúdio, não aí não. Aí, pô, eu venho lá de, do estúdio de Lula, Lula é, vem pra cá com essa ideia, eu acho que o cara tá pensando que eu tô querendo foder o estúdio é. dele mesmo, né, cara? Cara, a minha sorte é que o finado, o Daniel, bicho, ele topou o irmão de Jota. não, Jota, se você não quiser gravar, eu gravo, cara. Aí, ó, não, então se vira aí, bicho, Veio, Porra, só foi o primeiro, cara. A gente não dormiu mais. <laughs> Acho que uns dois anos assim. Esse homem já pegou uma fase muito boa, depois Pô. gravou muito, muito. né? Havia mais de anos que a gente vinha com é. aquilo, né? Exato. Então durou assim, acho que uns dois anos ou mais essa parada de gravar todo dia, todo dia, todo dia, todo mundo queria fazer. Porque ficou barato, né? Sim. Ficou bom para todo mundo, né? Ficou bom para o estúdio que recebia na hora o músico que tocava é, na hora e já recebia aquela graneira qu quatro, cinco discos por semana, além dos shows, as bandas que foram pintando, os empresários que foram tendo coragem de investir nas bandas, né? Porque um foi dando certo, a outra também Sim. e tal, e isso gerou uma uma onda é. da... muito massa. Aqui é. para Rio Grande do Norte, e só com produto daqui, que a gente não tinha muito, né? A gente só consumiu a galera de fora. Uhum. E é o mais bacana, né? É. Cresceu aqui pô, a... o cenário, né? Deu, pô. Deu emprego para muita gente e gerou expectativas grandes aqui. Pô. Empresários grandes entraram, com Paulo Veículos, depois lá para frente fez uma banda também, e outros e outros. Além do Chacal, que já era um empresário também, o próprio João também, que era outro empresário. Isso. É, e outros que eu estou esquecendo aí são... Vários. Alberto, que está aqui também Alberto, no chat. Alberto, Alberto sapato sim. Sapato novo. É, sapato novo. Vai lembrando aí que tem muito, pô. Tem muito, tem e muita Como é que gente. você se sente sabendo que você, na sua ideia, gerou esse emprego todo aí, fez essa onda toda aí no, no nosso cenário? Assim, uma pergunta pessoal, né? Como é que você se sente essa realização aí que você conseguiu? Eu acho legal, sabe? Eu nunca, assim, trabalhei para ser eu que inventei isso, que inventei nada, mas... Pô, você vê que a onda que você fez deu um resultado desse, lógico que você fica, pô, jongeado demais com a galera que vem pra você e, porra, né? Massa, aquela parte que a gente fez, a gente trabalhou massa agradecendo e tal. Eu só me sinto... Fico contente com isso. É como também grupo de composição também, né? Uhum. Eu também fui um dos cara que... Primeiro os caras assim, que têm inventado um grupo de composição pra compor. Vai chegar Vamos, chegar, aí. Lá, vamos Vai chegar, chegar lá. Vamos chegar <laughs> lá. Conta aí um pouquinho do pipoco que foi o Chacal. Porque... <laughs> Eu lembro que o Chacal virou, assim, na época, a banda do momento aqui, né? Eu via muito Chacal Pernambuco, nos outros estados aí, viajava muito. E foi justamente no disco que você produziu lá, foi. que deu o estouro, né? O segundo disco. Do Chacal. É. Pô, esse disco, quase que aquela música que estourou não ia entrar, não ia entrar na. na no, a música de, CD, que é é. de cabeção? Não, era. era... Porque a primeira que estourou com o Chacal foi uma regravação de, de, Aqueles sonfoneiro Zé, Zé Newton, muito antigo, que era Tem noite que dá uma, Tem noite Sim. que dá duas. Aí foi que estourou o Chacal. Essa música quase que não entrava, porque o Chacal não, não, eu arranjar quase pronto. Ele Pô, essa música é meio morada, Não, bicho, vamos segurar essa peteca aí, que a gente não tem nenhuma música em Neto precisa ter uma, alguma coisa. E essa música é muito antiga, Aham. a galera da época não sabia que era regravação. E, pô, gravamos essa música em menos de. de 15 dias, a música tava no Nordeste todo. Então, andava em Natal, para onde você andava era Chacal, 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 Chacal. Aí, o Tem Que Ser Será, que é essa que você tá falando, que é do Zé e Cabeção, também foi descoberta por mim, já foi o segundo, o segundo disco do Chacal. Foi um disco limpo, porque o primeiro eu fiz no formato Pega Ratão, né? Uhum. Inclusive, o, chacal, o primeiro, o segundo disco de Chacal foi o que estourou mesmo, o, o Tem Noite Que Dá Um, Tem Noite Que Dá Dois, esse disco foi gravado, acho que em quatro horas só. Poxa. Foi. Foi uma tarde a gente chegou lá duas horas da, da tarde eu acho que seis horas eu já tava pronto disso Massa. é e aí essa, essa música é, era o carro-chefe do CD ou não foi por acaso Tinha uma música que que era carro-chefe do CD nesse segundo disse que foi o primeiro que eu produzi o chacal que eu tô falando segundo que o chacal já teve esse primeiro que foi gravar lá em Lula né com uh o -huh. menino não tinha música se a gente tirasse essa música, a música que, que ele queria apostar era. Ô oh, bichinho, cheia, cheia che de frescura, mas o saira já vinha bem com essa música. Não, hum. não ia dar certo. Entendeu? Assim, não tinha essa velocidade que tem hoje, né? Ah. A gente sabe que tinha bandas que, que pegavam música de outras bandas e chegavam aqui, né? Mas não dava para sair daqui com essa música, porque o Saira já tava bem demais. Então, a única música era essa, uma regravação. Que foi ele que me mostrou e eu já conhecia, porque desde menino que eu ouvia essa música no, nas casas das Tias, por aí, quando né, a gente ia. Massa. E aí depois desse disco aí do Chacal, teve outra produção sua que bombou. Cara, teve o Vaca Essa... Tolada. Depois o que foi feito aqui, sim, né? Foi um estouro também. Eu acho que no tamanho dá para aqui ainda maior do que o do Chacal, porque foi numa época de verão mesmo, que era um som que a gente não tinha feito ainda. Inclusive o primeiro disco do Vaca, eu foi feito aqui e eu não tava, né? É. dei fim das gravações eu vim deixar uhum. os caras aqui na porta você se lembra e os caras estouraram sem eu estar aqui quer oh. dizer não foi eu que produziu o disco né e, e depois mesmo assim no real no segundo também feito aqui né a gente fez o primeiro acho que foi em novembro foi em outubro né não me lembro eu sei que em dezembro para fazer o segundo os caras me chamaram eu vim para cá para fazer o disco Aí eu fiquei naquela, pô, os caras tão estourados, não posso errar, né, bicho? Porque se eu errar o pé frio Os caras já tão muito estourados. Aí eu fiz o segundo, que foi mais pipoca ainda do que o primeiro, né? Uhum. Que a gente fez tudo aqui. Teve um problemazinho com o não foi aí onde a gente descobriu é, o Gero, que hoje é o Guga, né? É. Que Marquinho não quis cantar uma música, que foi a música que estourou o disco que é a música de do Sete. E eu disse, eu não quer cantar, bicho, mas a música vai entrar. E o João, muito esperto, pegou o Gero, que, que é o Guga. E Guga já cantava legal naquela época. E a gente colocou ele. E quando ele começou, nós... De forró", caramba! A galera foi, bicho. Eu saí doido atrás de Marquinhos. Tá Aí ah, <laughs> ah, São Paulo Potengi, né? Você falou uma São vez Paulo aqui. São Paulo Potengi. A banda estouradaça lá e. oi a gente não e, sabia, e não sabia cara, cara, né? não sabia, cara. Aí quando ele entrou, os que a galera foi. Pô, o Marquinho botou uma interrogação na minha cabeça, quase que eu não boto essa música no disco. Eu ia errar por conta dele. Vai, refor vai reforçar essa, essa história aí, viu, Marquinho? Segunda-feira é Marquinho que vai estar tá aí no banco aqui do podcast. É, é reforça aí, é, reforça aí. Pois é, tá Aí veio Vaca Tolada, Estouro também. E aí é, Com produção, acho que essas duas Foi assim que mais né? uhum. E aí você, você Veio a ideia também De montar, como você falou aí Talvez tenha sido a primeira é, a, a, a equipe a, assim, a se juntar, né para formar uma equipe de produção De composição uhum. né? Você, é, cabeção, Isaílto Como é. é que foi esse, Essa liga? Acho que Isaílto Era mais fácil porque ele devia gravar muito com você Já, né, nas suas produções e tal é, na realidade começou os dois, né, eles já eram é, compositores e eu só produzia, produzia aquela música deles, tem que ser Será, o primeiro arranjo foi o que fiz, e aí logo depois eu, eu dei uma melodia, eu também já fazia música. Já, eu, já, eu já, já tava naquela de, pô, só produção não, eu tenho que eu tenho que, que compor. Porque eu, eu me baseei muito em Marquinho Maraial, assim, no início da minha carreira como produtor, porque ele tanto era produtor como ele era, ele era compositor. Então era muito mais fácil pegar um, um, um trabalho, né? Porque você já chegava com meio que, meio que completo, né? É. Ali, não, você não só produzia, você. Então eu tinha essa preocupação também, me tirar muito nele. E aí já fazia músicas. Mas assim, eu não tava muita fé, né? Na minha música, Mas um dia eu, eu, eu cheguei pra cabeça e oh, disse, tem uma melodia massa. Queria mostrar pra vocês, que vocês estão compondo junto e tal. Aí passei pra ele. Era a melodia daquela música nossa história. Eu, eu me enganei Por ter, que, ter, pensado que, ter pensado que sabia demais. Só tenho jeito de te esquecer. Se eu perder a memória, essa melodia aí. E eles fizeram a letra, né? Uhum. Daí começou a parceria entre nós três, assim, meio que. Assim, desse jeito. Eu passei para eles e não foi assim, nós três juntos, pessoalmente. Eu passei a melodia. Na época eles tinham grava um gravadorzinho de fita pequenininho, assim. Eles gravaram, levaram lá, colocaram a letra. Depois me mostraram já pronta. eu já produzi a música também no Chacal. E essa música deu super certo. Depois foi pro Avião, e depois tá até no TBT, até hoje, do, do Safadão. Até hoje a música o pessoal gosta. Começou... A parte da composição por aí, só nós três. Aí depois eles me convidaram para resolver um problema de, de outra melodia daquela música Tentativas em Vão, que eles tinham feito, e, e o refrão eu não tinha encontrado, eles não encontravam o refrão. Aí saíram uhum. lá de Jota, vieram aqui na Zona Norte, eu estava ensaiando com o Chacal aqui, e eles, pô, tá com esse problema aqui na tentativa, eu preciso de um refrão. E a gente ficou assim, passamos uma... uma Finalzinho do ensaio eu comecei com eles e tal. E antes das assim, 8 horas da noite já tava a música pronta, já o refrão, tinha feito. Aí foi uma música também que começou a dar certo com, com nós três. Aí, pô, vamos ligar mais os três, vamos fazer mais música. Aí vieram os vários, nosso é, escravo, escravo do amor, meu amanhecer. Só bala, viu? É, é. Pô, muita música. É. Nós três, né? E aí a gente partiu pra, pra Fortaleza, pra trabalhar lá. Encontramos com o Neto Barros e Conde Macedo, que é cearense e também de Juazeiro. Como eu falei no início, que eu nasci aqui, mas sempre fui aqui e lá, meio cearense. Aí quando eu vi os caras, me identifiquei logo com eles. Aí ficamos parceiros, os rindo daqui ainda ficaram meio assim e tal. Não sei que. Então foi uma onda para unir os cinco, mas eu, graças a Deus, tive o dom de dar sempre de agregar, né? E fui botando na cabeça: não, dá certo, bicho, que a gente. A gente vai aprendendo com o menino, o menino vai aprendendo com a gente e tal. E muita gente dizia que não ia, isso, não enrolar. Aí pintou um cara mais novo, J. Reis, a entrou mais um na parada, entendeu? Aí começou a parada dar certo de liga, mas começou a dar errado assim, porque os, os, os cantores davam os valores e dava a errados, errada, vezes Tipo assim, eu fazia a música com Cabeção e Zé, aí ele dizia que a música tinha neto barro e e Conde, sim. eu fazia música com o Neto, Conde, entendeu? E dizia que tinha cabeção. Pô, dava um conflito grande <laughs> nisso aí. Eu, pô, tinha que ter uma ideia para não apartar essa galera por conta de, de ciumeira, de, de, de ego de nome, né? Aham, Porque existiu é, a Lua na época, era uma coisa forte, né? Mas até hoje, até né? Até hoje. Dizem que a Lua é melhor que, do que lasanha, né? É. <laughs> uma gravação de, de aviões daquela música Pode Brigar Só. É minha, Neto, Conde e Cabeção. Acho que esse seria o nome de Neto Barro. Neto saiu com raiva da gravação. Foi ali que deu um estado que eu tinha que inventar um nome pra parada. Aí eu já fazia muita música com o Renato moreno também, fora isso aí. Uhum. Logo no início, que eu comecei a ir pra Fortaleza, só eu e Cabeça Zé, eu fazia muita música com o Renato também, fora a parte. E eu chamava muito de. Pô, a gente faz muita música rápida nós dois, bicho. Parece uma usina, né? Já tinha meio que o nome da usina, uma usina de hits na cabeça. Aí peguei esse nome e. E coloquei pra turma. No início nem a turma queria. Eu, não, deixar de falar meu nome. Não, bicho. Mas quando eu cheguei para os cantores com essa ideia, todos cantores abraçaram. Porque, pô, no final os caras ficavam levando a rolada é. do, dos compostores porque não falou <laughs> o nome, né? Aí, pô os caras, uma ideia massa, como é? Só o nome? Ah, foi, velho. O Safadão foi o primeiro a, a, a pegar. Aí a usina de hits e pai, pai começou. Aí ah, Manieros... Mas a usina de hits, é, ele, a usina de hits hoje. Vêm as pessoas determinadas ali ou entram outros parceiros? Como é que funciona a usina é, de redes? Hoje não funciona, a gente não funciona mais com a gente funcionar assim, porque a gente, quando a gente fez a usina, a gente, a gente ficou só os seis, fechamos os seis, entendeu? E assim, para levar, para um artista levar, tinha que ser os seis. Ficou meio que uma banda. a uhum. ver a galera gostava da música um só de neto, que era de neto e, e, e Jota, por exemplo, mas tinha que ir os seis. Foi um pacto assim foda. Uhum. E assim, a gente viajou muito o Brasil. Ficava caro pra caralho, porque tinha translado, tinha passagem de volta, tinha translado de hotel pra, pra, pra aeroporto e tal. Van. Era uma banda, uma banda uhum. mesmo. Só que de compositores. Uhum. Entendeu? E foi, acho que foi por isso também que a galera de, de, de fora aí começou a fazer muitos Cara numa música só. Porque viu a gente, mas não sabia como a gente fazia as músicas. Geralmente é só três. E tem música, muita música da gente que é só dois. Eu tenho uhum. muito sucesso aí Cabeção. E tem muito sucesso, só eu, Cabeção e Zé. Tem muito sucesso, só eu, Jota e Neto. Nunca de quatro nas músicas da gente. No máximo três. Hoje você vê música com oito, com, com, com seis, com até com dez. Porque a galera pensava que eu acho que era nós seis que fazia. Mas não era. Uhum. Era só a gente mesmo. A gente acaba vendo também muita, muita composição. Quando você vai ver lá do artista, leva o nome também do cantor. Às vezes o cantor tá lá só porque tá pagando ou às vezes ele dá uma palpite mesmo como é que funciona isso aí eu nunca negócio de parceria eu não gosto de meter assim quem não faz nada não nunca aconteceu comigo não mas eu sei que acontece viu? Uhum. mas eu acho que tem cantor que pode ser esperto né e botar uma letra dois ou uma palavra dois tá ali bicho tá ali deu aquela energia eu acho que tá na música agora assim ganhar só por compositor eu não, não, não... <laughs> Não um curto não, né? É. Sem estar nem lá na parada, é. né? É verdade. É, Mas existe, pô. Tem, tem. Como é que foi pra, pra você... É, chegar lá... No meio dessa galera grande, né? Porque as bandas de Fortaleza... Dominam o forró, né? Uhum. E... Mostrar as músicas... Como é que era... E o chegar, canal aí, né, É, e... o canal, se teve algum, alguma pessoa que lhe apadrinhou, pegou na mão assim, rapaz, isso aqui é fulano e tal, ou você foi na raça mesmo e... Na raça, bicho, na raça, entendeu? Vários hotéis aí empenhado, perto de violão, em hotel, entendeu? Comi bolacha creme craque, mais cabeção aí, de meu dia, entendeu? Ligava pra mulher mandar 20 reais aqui, numa lojinha de perfume que a gente tem aqui, pequenininha, é, para comprar cigarro. Foi ralado, e não foi só, foi uns cinco anos, cara, ralado assim. Até, a, a música da gente era mal que, meio que mal entendida. Eu acho que a gente tava compondo um pouco pra frente. Eu uhum. falo isso até pros compositores também, que tem música que vão ver, eu ou tô ouvindo já. E às vezes você não tá sendo entendido da sua música, mas a gente sua música não é daquela época, não. Entendeu? Isso não aconteceu só comigo, não. Né? Porque uhum. com a gente, bicho, a gente, a música, pô, essa música aí, sei lá, isso é forró? Pô, a gente tava falando, de, o mundo tá pequeno pra nós dois. Vamos pra lua! por que não é forró, é. pô? Só que é um forró meio louco, pô. mas é forró, pô. E a galera gosta olha aí, ó. É. A galera falou. Aí, pô, é forró, caralho. Tu disse que não era. É. Então a música era meio assim, pô. É, acho que a gente não tava... Entendeu? Então nisso aí a gente sofreu pra caramba. Sofremos mesmo. E onda. Aí Alô. conseguiu o contato como, como foi assim? Tipo, vou dar um, um safadão da vida, né? Como é que foi conseguiu... Cara, o, o Safadão, quando a gente começou, cara, era como qualquer outro artistazinho que tava começando, pensa no começo do começo, do começo de tudo, cara. Então, era muito simples chegar no Safadão, não precisa é chegar na casa dele e, e falar com ele. ele. Geralmente, tava ali ou soltando pipa, ou batendo bola ali. Normal. Entendeu? Então, já o Aviões tinha aquele portãozão que sempre teve, né? Mas a gente... O Cabeção, ele já tinha uma música estourada, né? Então, ele tinha uma moral, assim, para chegar e, e entrar. Eu não, era meio que um violeirão dele, não. Que eu não sabia nem quem era. Mas ele já, já tinha aquela música, tem que ser Será Que Já Estava Bem, então... Mas, assim, nada que a gente entrasse, manga e manga e manga, só entrava, entendeu? Sim. E quando foi que o jogo virou? Quando é que foi que... É, a galera, vixi, rapaz, é, pai Ranieri, cabeção, você tá aí, chamou. tá, a galera da usina, tá, porra, tá metendo a boa aqui nas músicas e tal, não sei o que, que a galera começou a, ei, Ranieri, rapaz, tem uma música pra mim aí, né? não, e tal, não sei o que, quando é que foi que a, o jogo virou? Rapaz, o jogo virou quando a gente começou a colocar boas músicas com o Ez. entendeu? A gente começou aqui no Pisada de Bacana, na realidade... A colocar um repertório e, e, e nisso ele já despertou a curiosidade. Assim que, uhum. que, na pisada de bacana, o primeiro cantor foi Henrique, né? Uhum. E passou um tempo e, e depois Henrique saiu e entrou Pedrinho, pegação. Então assim que Pedrinho entrou, o Safadão, ele já botou o olho em Pedrinho. E veio para cá, curtir o pisada e viu o repertório. Então quando ele começou a, a colocar aquelas músicas do, do pisada no repertório dele... Aí as coisas começaram a, a dar certo. Tanto pra gente como pra ele. Eu acho que foi, que foi um, um. Os dois assim subindo, né? Foi. Vocês compondo e o cara se destacando também no foi. cenário nacional. Foi. Um foi puxando o outro, né? E pelo quase uns 10 anos, assim, viu? É. Eu não tô falando nem de tentativa, eu tô falando de por causa de você. E, né? ah. Mais uma cerveja pra lavar, mais uma cerveja pra lavar. Né, que já começou, a, pô, a galera levanta a mão com a música da gente. Entendeu? Aí foi que veio tentativa mesmo, aí, pum, tentativa, ele estourou mesmo. Uhum. Eu lembro que outro dia que você tava aqui produzindo, né? Você falou dessa, dessa música Uma cerveja palavra eu acho. Uhum. Que os caras tocando, estourado, e o cara não sabia que a música era de vocês. Foi um negócio assim. Não foi? Que você tava é. falando? Conta aí pra galera aí essa, essa história aí. Eu teve um papo da, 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 da cerveja que... Eu acho que foi um, um programa de Dedinho Gouveia que a gente foi não. ideia de Vocês tem quantas músicas estouradas? a gente só tinha duas. Era tem que ser aí <laughs> a cerveja e acabou, acabou aí o programa porque não tinha mais o que falar, né? <laughs> aí eu lembro, eu lembro que você falou que que chegou na tinha uma banda tocando lá em Fortaleza essa, essa, essa... ah essa... O, o era o, o safadão pô. Era o porque Safaão. porque essa, essa cerveja pra lavar ela foi dos boyinhos do forró né? Sim. Daqui. Aí o Safadão pegou ela e, e, e colocou como primeira faixa do, do CD. E a gente sabia naquela época que embutava a primeira música, era a música que estava dizendo a música é minha, né? Sim. Pô, primeira música, né? É. Aí, só que a gente não sabia que estava com, com ele, né? Foi um cara que chegou assim no hotel e disse: tem um disco aí. E nisso nós devemos no hotel, morto. E o cara diz, oh, tem um cara aí, bicho, um cabeludo aí, tem uns cinco discos aí que eu vou levar para Maranhão. E a primeira música é de você, bicho. É que você veio para lavar. De conversa, pô, é. <laughs> Aí quando a gente foi, pegou um disso lá e foi morrer, foi aí que a gente se conheceu aí. Isso, inclusive, deu até uma bronca comigo e um safadão lá, que nesse mesmo dia a gente foi se encontrar e cabeção tinha tomado uns comprimidos. Estava meio grogue nesse dia, não pôde falar muito e eu não sou muito de falar assim. Aí eu sei que a gente passou mais de... Cantei umas 20 músicas lá, fiquei rouco e o Safadão não quis nenhum e quis pagar pouco dinheiro nessa música e deu errado. Que ele pegar o dinheiro. <risos> <risos> é, de vez em quando ele quer, ele quer soltar essa aí, quando eles falam. <laughs> foi o primeiro encontro da gente, mas logo depois do Nabil fez as pazes, a gente foi uma parceria muito massa, muito linda, de mais de 10 anos, né? Ah, é, pode crer. Com vários sucessos. E eu acompanhei muito é, shows aqui na. Em Natal, ali, em Pirangi, aquele, aquela multidão de gente, né? E ele fez homenagem a você, a cabeção, é, né? Ele reconheceu. Reconhece, Achei muito massa. Achei muito massa isso. É muito massa isso. E a, a, uma, uma curiosidade que eu tenho, como é que é justamente o que o falou, né? Daquela, na, na outra pergunta, de você saber, você vê aquela galera cantando assim, diz, pô, meu, negócio que eu produzi. Eu acho que deve ser um, uma satisfação muito grande, né? Bicho? É, um preenchimento, massa, né? É. Que o cara sente. A todos os compositores assim, quando ele que já teve essa oportunidade de ver o feedback do trabalho assim, sendo muito emocionante, sabe? É, a Verdade é essa. Não precisa nem ser música suas. Precisa ser os parceiros mesmo. Uma vez eu ia chorando com o um camarote, porque eu vi 80 mil pessoas cantando sem a banda. Eu nunca tinha visto isso, okay. cara, né? Eu, eu fiz 50 anos hoje. E... Nunca vi assim a galera cantar sem assim, a banda. A gente já cantou no começo da música, tem música que começa depois do solo a galera já entra, uhum. que é difícil pra caramba. E geralmente estamos esperando o um refrão a galera vir, né? Explodir. Mas assim, sem banda, sem nada, nunca tinha visto. Eu tive que sair de perto, porque foi uma emoção grande. E a música não era minha, camarote, mas era dos meus parceiros. E eu tive essa, essa emoção também com várias músicas minhas. É muito massa, é um, uma sensação muito massa. Teve uma música de, do, do Safadão que tocou muito na novela, era da usina também. É minha, é. Coração machucado. Minha de Jota e de Neto. Pode crer, viu? Quando dizer amigo. que foi bamba, a gente fez também gelo na balada. Outro rito. Ah, é. Nós três. Tocando na novela, <laughs> meu amigo, em horário nobre é foda. É. é top demais. É, outra parada também, são, são emoções diferentes, né? É. E aí você tá em casa e, pá, ver uma parada sua, por que você fez. Sei lá debaixo de um pé de pau, em qualquer canto aí. Que Já quantas coisas eu fiz aqui no Nova Natal mesmo, né? Isso. E a galera daqui nem, <laughs> às vezes nem imagina, né? É. Que, que tem. É, uma cabeça dessa, dessa criativa. saiu, é, né, saiu cabado, daqui tão pertinho, dar... né? Não, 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 é, não. Tem, aí tem gente que depois de, de, de podcast de, ou entrevista, aí, aí, eu, aí eu vou passando aí. Você é famoso, né? É, <laughs> é desse jeito. Aí lá no bairro é bom que a gente né, não tem essa onda. Todo mundo normal. <laughs> eu, vejo, eu vejo muito também vocês se reunirem é, uma temporada assim, né? E. Já, já teve lá na, na, no sítio lá de Safadão, né? Vai é. você, Cabeça, J Reis, aquela galera é. toda, né? É, hoje a gente não tá mais como era antigamente, mas a gente ainda investe ainda nos encontros, né? Pra compor alguma, alguma coisa. Como é que funciona uhum. esses encontros? É... Tá, tá lá meio mundo de compositor. Aí você tem uma ideia, o cara tem outra ideia, vai somando. Não para assim, vamos compor uma música todo mundo junto, ou cada um tem uma ideia e fica aqui. Vê se produz alguma coisa, eu faço uma, vamos ver se cola. Escolhe um tema, como é, é geralmente a gente, como eu disse, a gente desmembra, né? Três para um lado, três o outro, né? E aí, entre os três, aí um tá com a ideia de um tema, pronto, a gente já vai para aquela ideia ali, então outro tá também com um tema, a gente vê qual é o melhor, né? E, e começa. Mas antigamente, pra falar a verdade, na, na época da música da gente, principalmente as músicas minhas de cabeça, não tinha essa onda de tema, bicho. gente não sabia o que ia compor, a gente só tava na energia de compor. Entendeu? Veio na mente... É, e... vinha na mente, e é tanto que a gente já brigou por conta disso no início, e, e a gente chegou até de, eu, eu dizer, então, então pronto, você fala o que você quiser, e eu vou tocar o que eu, que eu quero, que vem na hora, a gente não fica brigando por isso, mas por palavra, nem né, por negócio, e foi daí que a coisa começou a dar certo, entendeu? A gente brigou, acho que não tinha acontecido nada ainda com a gente, né? Será que não é duas palavras, será que não é a minha melodia... E aquela... Não, então vamos fazer assim. Você ficava com a parte mais da melodia ou também chegava na letra também? É, é a... ficava mais na melodia, ah, entendeu? Na melodia. Porque eu tinha neto como letrista, tinha Conde, tinha cabeça, tinha o próprio Jota. Então ficava mais eu e Zé, mais na onda da melodia, Sim. e não é fácil, bicho. Porque Oxi. às vezes os caras ficam, porra. Não é né? eu quero uma melodia massa e tal, e bora, indo né? embora, Zé. Era foda. Ah, então, hoje em dia não, hoje eu me preocupo mais com a letra, né? Porque a galera para ajudar mais a galera, mas antigamente não. Ficava mas na parte da o tema veio trazer a história da música também trouxe muita história, mas aí eles desenvolviam lá e eu ia me preocupar com a melodia. Nas então, suas composições, é, você também tem tem outros segmentos, né? Não só no forró, né? É. Tem tem você compõe também para outros tipos de de, de, de de segmentos, outros artistas. Né? Outros estilos musicais... Você hum. tem assim... Mais, mais canções... Gravadas por pessoas... Mais famosas assim né... Com mais... ou, não, é mais, ou é mais no forró... Ou você não, se sente eu, melhor no eu, forró... Eu, eu, eu... Pra falar a verdade... Eu, eu gosto de compor... Instrumental... para mim... Sim. Entendeu? E... Até teve regravações de músicas minhas... Instrumentais com groove... Com outras bandas também de fora... Mas assim... O que eu sei fazer de músicas, além do instrumental, é o forró, entendeu? As minhas músicas já viraram sertanejo, assim, não, viraram sertanejo. Alguns sertanejos gravaram, como Luan, Bruno Marrone, essa galera toda que já gravou, mas que vou um forró, uh -huh. entendeu? O Bruno, o, o Luan mesmo fui capa de DVD dele, mas ele ouviu um, o, o, a música do Moído, na época de Shot ainda, forró do Moído, e transformou num reggae. Né? Já vi regravações de músicas minhas em rock também. Já vi regravação. Aquele maior DJ que veio aqui, Lula Palusa. Não teve um, um DJ que veio, um, um cara famoso, esqueci o nome do cara. Gravou músicas minhas também. Um né? Luxo. Mas assim, transformando em outros. Mas que eu faça, não, só sei fazer forró, forró. Sim. Daquele jeito que eu sei fazer também, né? Sim. Do, <laughs> do bom. Agora né? já virou pagode, já virou um bocado de coisa, mas. Eu acho que um pagode. Eu, eu, eu acho que eu tenho um talentozinho pra fazer um pagodinho também, mas MPB eu acho que eu não, não cairia bem. O sertanejo eu não sei fazer, cara. Não sei fazer. Agora... É, do jeito que, que tá hoje, né? O sertanejo tá parecendo forró, né? É que tá meio que misturado. É, é, é. É, na realidade eu, eu já tô aprendendo, porque a gente tem que estar tá aprendendo, né, Samir? A uhum. gente é, tem que estar tá se reciclando. Desde os braços, desde o mastruz a gente já vem se reciclando, né? Os aviões, aquela batida mais lenta, aí já foi uma onda a gente sair do vaneirão, pô. Né? Porque eu tava muito acostumado com aquilo ali, então já vi aquele swing, eu me lembro que eu sofri, mas tem que cair, que cair pô, porque as coisas vão mudando, pô. É. E se você não, não tiver sempre se atualizando, você vai ficar pra trás, entendeu? É como o piseiro de hoje, eu acho muito massa, entendeu? Porque é só a gente tem que aprender, né? A fazer, porque nada mais é do que, o que os caras ouviram também já pra trás, que foi nós mesmos, só que uhum. melhorado, né? Isso. <laughs> então? É, é, é um laço que eu não. Que eu não até hoje não entendo muito bem como é que foi que os caras colocaram esse nome de sertanejo num estilo desse, porque sertanejo era pra ser o, o nosso aqui, né? Do sertão, né? Aqui do Nordeste. Aí é o cara lá em Goiás, né? sertanejo, não sei o quê. Até hoje eu não, não entendi muito bem não, mas... Um dia a gente vai trazer aqui o um cabo aqui, quer dizer... É, o um cabo pra, pra desenrolar isso aí, né? Vamos mandar um abraço pra galera que tá aqui. Bora lá. Se é mais, quiser tomar uma água aí, mais um refrigerante, deve estar tá quente já aí. É, torar a pizza tá aí, aí, ou então um cafezinho aí, mais é, né, Tem um café aí também. Eu, vamos lá. Júnior Miranda, Paulo César. Galera, se vocês têm alguma curiosidade, alguma pergunta para fazer para maestro, a hora é, é agora, viu? Vamos aqui. A Aldeci perguntou: qual foi a primeira música que ele apareceu no cenário nacional? A primeira música. No primeira música cenário, cenário nacional. Foi Tentativas em Vão. Pronto, tá respondido aí, Aldeci Dantas. Tentativas em Vão. Musicão, viu? É. Aí ela perguntou também aqui como foi o início das composições com o cabeção, ele já respondeu isso aqui, né? Já falou. Uhum. Fernando Luiz falou aqui, Ranieri produziu três CDs meus, dois DVDs e três CDs do projeto Show das Comundades. Só? <laughs> CD que gravamos em Lula foi espetacular. Obrigado, Fernandinho. Lucas é. Ellen tá mandando aqui um abraço. Grande Lito Lin está aí na, no chat também. Aí tem história, Little tá dizendo. Lins, tem é. muita história, meu irmão. Brevemente você estará com a gente aqui também. É. É, pra quem não sabe ainda, Niera é produtor lá da banda Lito Lins. Você que botou o cabo aí do cenário nacional. Um é. abraço, Jogar joga uma bolinha junto lá, o Lito, Lito é gente boa demais. Lito é uma promessa que, que, real. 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 É. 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 Já tá acontecendo. Já aconteceu, né, no caso? Tudo devagarzinho, né, Lito? É. Degrauzinho. Beto Cunha, Cunha tá, Cunha tá Cunha. aqui também. Beto, Beto. Cunha compositor, né? um abraço aí. Estamos é, compositor, fizer músicas agora há pouco, eu e ele cabeça. Como eu disse, a usina tá assim, a gente não tem mais aquela né, unidade, a gente faz com os outros, uhum. os próprios meninos agora do Ceará fazem também com outros, outros parceiros. O próprio Jota está estourado aí com vários hits também, que não tem nenhum da gente no meio, são todos parceiros novos, essa, essa safra nova. E a música é isso mesmo, aí se renovando aí, o Duarte Neto. Sou irmão desse cara aí, é. mora aqui em Juazeiro do Norte. Meu irmão Duarte. <laughs> Beto querendo a pizza. Pô, Beto, a pizza aqui a gente vai já Vamos começar, começar a Rocha aí. Arrocha aí, aí. Bora Eu Ricardinho, vou... grande Ricardinho. Ricardinho Tambores, tá conosco. Fábio Isaac também. um abraço aí pro maestro. E minha mãe entrou agora, Boa noite, tava sem internet. Ah, oh, rapaz, dona Eugênia. dona Eugênia. Cuide essa internet aí, dona Eugênia. <laughs> e é isso aí. Deixa eu ver se tem alguém aqui no, no, no WhatsApp. O Fernando disse que regravou Diga Pra Mim com arranjo extraordinário de Raniere, que depois foi oh. regravado pro Zezo. Né? Verdade. O Fábio Isaac tá perguntando quais são os projetos para o futuro. Daqui a pouquinho ele fala. Que ainda tem um pouquinho de de história aqui para ele daqui a pouco ele falar aqui os planos futuros viu fábio daqui a pouco ele responde para você aí é isso aí quem tá mandando um abraço para você aqui no WhatsApp também é Erinaldo Naldinho tecla do novo Natal tá tocando comigo também aí grande músico Naldinho Naldinho gente boa demais tá mandando um abraço para você aqui no, no WhatsApp Adriano mandou uma mensagem aqui mas apagou mas ele já respondeu Adriano a questão do piseiro aqui, ele respondeu. Ele disse que acha massa. <laughs> ele mandou uma mensagem aqui perguntando se você se sentia bem escutando os piseiros. Ele respondeu. Eu gosto, cara. Eu gosto. Eu gosto. Tá sempre... Caralho, eu né? quero aprender também a fazer, né? É. Tô treinando. Mas tira uma dúvida agora aqui. Mandaram aqui perguntar. Hum. Quando você faz uma composição, ou você, ou a usina, e um cantor quer gravar essa composição. Qual é o passo? Que é, como, como é que funciona aquele aquele bate-bola entre vocês? É, você libera, você vende a música pro cara. Como é que é feito esse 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 processo aí? É, dependendo do artista, às vezes a gente só libera. Às vezes o artista ele quer editar, a gente precisa editar na editora dele. Às vezes o artista quer uma exclusividade. Só ele quer cantar. Mas não tem editora. a gente faz essa exclusividade. E às vezes a gente só libera. Com custo, às vezes sem custo também. Depende do artista. Essa liberação você existe por um tempo definido pro cara trabalhar a música. Como é que funciona isso aí? Essa como é uma liberação, ela pode a qualquer pode? momento ser aspirada, né? Chegar outro e quer a música. Aí você já... já... Aquele trabalho que infelizmente que o menino tava fazendo só com a liberação, vai ter que procurar outra música. Quando é uma exclusividade, aí a gente determina, sei lá, um ano, dois anos né, de exclusividade. Mas para vender a música, tipo assim, o cara quer comprar a música, não, quer ser não. dono da música, vocês não vendem? Não, nunca aconteceu isso. Apenas. A gente, a gente concede 25% se ele tiver uma editora, né? Porque isso aí é de praxe. Uhum. Não tem como fugir do mercado para isso. Mas até edição mesmo. Hoje a galera, todo mundo tem editora, eu tenho a minha, de cabeção tem a dele, todo mundo tem uma. Ficamos editando nas nossas mesmo Anunciar do Safadão, porque ele ainda toma de conta. E toma muito bem, que repassa todos os digitais. E, graças a Deus da gente dura muito, e até hoje ainda está é, rolando. Então, a gente deixa com ele lá. Mas as outras a gente toma de conta devagarzinho, que vai, vai se vencendo e a gente vai, vai pegando para gente. Uhum. E ne, você, você tem um, alguma pessoa que lhe ajuda nisso aí? Ou é você mesmo quem toma conta de tudo? Não, eu tenho. Tem uma pessoa que me ajuda em Fortaleza. É, o pessoal da Socimpe me ajuda. E tem o pessoal da. Ó, ó, da ó, esqueci o nome, ORPM, não me lembro. Uma, uma distribuidorazinha que tem. É, onde é, RPM. É, que é quem capta pra mim. Entendeu? Só isso aí. O resto, porque as minhas musas mesmo, as que mais geram, tá com tá no poder da, da WS, né? Uhum. As outras são as que, que tipo assim, bandas pequenas que gravaram que, que, ou bandas, como eu falei, que não tem editora, que não trabalham muito, essa, não vão atrás de retritos digitais, aí eu eu deixo com essa, com essa empresa aí que, que é quem capta. eu acho que é eu mesmo. Massa. Chegou uma pergunta aqui no WhatsApp. É, como é que era? Como é que era trabalhar com nosso amigo Lula? Foda, aprendi pra caralho, levei muito carão, mas agradeço demais, viu, bicho, ter passado por Lula, porque eu acho que eu aprendi a produzir ali na pressão. Inclusive, eu, eu sou meio que discípulo dele, assim, muitos caras. Também receberam uma pressão foda comigo, também. <laughs> Mas muitos aprenderam pra caralho também, assim, porque, assim, tipo é, V12, né, um batera foda. É, é, mascarado. Pô, se eu fosse tal, os músicos, assim, que já levaram pancada minha, assim, que estão aí. Então, eu era meio que discípulo de, de Lula, porque eu, eu aprendi pra caramba com o Lula, bicho. Então, só que daquela maneira, né, não muito uhum. suave. Mas chegasse a ter algum atrito com ele, assim, não? Vários. Tá. <laughs> de, Valeu, de... Né? É. <laughs> Não sei, mulher, macho buceta, não sei o que e tal, e, pô, arranjo, não tem nada a ver e tal. Uma vez eu fazendo um arranjo, ele fez 10 arranjos e não gostou de dentro do Vai comer é aquele. Teve um que eu gostei, era o primeiro que eu tinha feito. Quer dizer, <laughs> então, é, problema com o Lula, conflito com o Lula era é normal. Normal, hein? Já tava calejado já. Hein? Mas aprendi pra caramba, bicho. Me lembro que o Lula, agradeço demais. Tio Lula, agradeço a você, bicho. Acho que eu sou o produtor que eu sou por causa da sua pressão, cara. É. <laughs> e o cara aprende assim, né? Na, na, na pressão. Na pressão. Né? Mas é melhor você ser na pressão porque ser mafioso, cara. É. O mafioso ele não dá, ele não dá chance pro cara, né, cara? É. O mafioso, ele. Porra, que bicho sacana, bicho. Já o cara que dá pressão, mas ele te dá oportunidade, pô, e ele realmente tá certo, tá dando pressão porque ele sabe mais de que você, então, bicho, você tem que agradecer, cara. Pois é, eu, eu falo uma coisa sempre também assim, pô, se tu chama o cara pra ser produtor daquele trabalho daquele CD, então escuta o cara. Se né? tu hum. tá chamando o cara, você confia no trabalho do cara, então o que ele falar é pro do trabalho, né? Verdade. É. E, é. e os discos de Lula, eu nunca produzi, na realidade. Eu sempre fiz Eu fiz os arranjos, porque na realidade quem produzia era ele porque era ele que dizia não isso aqui tá legal é porque essa palavra produção e arranjo é muito ligado né um uhum. com o outro mas não tem nada a ver bicho você pode fazer você pode produzir um disso sem entender de porra nenhum de arranjo mas só que você gosta de um solo não gosta daquele pelo menos você tem que ter um gosto né sim e era o que Lulu tinha não não gosto disso isso aqui eu acho legal pronto era isso então ele, na realidade ele produzia eu ganhava o um nome como produtor porque eu tava fazendo os arranjos né e aqui, produtor e arranjo tem que ser uma coisa só, mas não tem nada a ver, são duas coisas distintas. Entendeu? Então eu aprendi muito em produção com ele também. Sobre os gostos também de, porra. É porque eu fiz um solo troncho pra caralho. Porque, bicho, o músico, às vezes, quando ele tá começando a produzir, às vezes ele não tem a... Ele não tem a noção do mercado, ele não tá nem aí. ele que fica querendo impressionar os amigos dele, porra. O que é que os caras vão ver é. nesse arranjo? É aí que se fode, porra. É. E era aí que Lula me entrava e me ensinava, entendeu, bicho? Não, nessa daí tá por fora, bicho, vamos fazer um, um, um lance comercial, mais comercial né? Entendeu? Então essa parada, depois eu, pô, eu ia pegando as sacadas Então vamos fazer e tal, e fui aprendendo esse, esse, esse lance do comercial Eu vejo muito aqui A galera fala muito, né? Rapaz, um músico daqui do Rio Grande do Norte Gosta muito de fazer pra outro músico E não quer fazer é. pra galera, né? Então eu vejo muito isso aqui, a galera reclamando Pois é E a gente quebrou esses paradigmas também dá graças a Deus a tio Lula, por Porque vem pega ratão e tudo isso aí, já com essa cabeça formada. Nós vamos fazer só o simples, uhum. entendeu? Porque eu já fiz muita coisa troncha não tinha dado certo. Entendeu? A gente, a gente pulou, uma, eu ia pegar um... fazer uma pergunta. Voltando um pouquinho aqui, um pouquinho da coisa, <laughs> mas um pouquinho. Pra você contar aí como é que foi a, a, a sua passagem lá nos Terríveis, né? Que era a banda do momento, aquele... Naquele <laughs> tempo lá... Convivei com... o nosso amigo Roberto... Oh, né? O Dojival tava lá ainda... Né? Como é que foi isso? O não tava não mais... já tava Solange... Não, foi, o Foi... foi legal... Também uma banda grande... Né? Uma pressão... Tem um, um fato engraçado... No terreno Assim... Acho que foi... Minha, minha primeira semana... Que eu... Que eu... Que eu entrei na banda... A gente foi para Palmares... Pernambuco... E tá aí logo cedo... Assim... Tomando café... Assim... É, de, no salão do hotel... Aí chegou uma galera de fã clube que, que eu não sabia que o Tarrif tinha tanto fã clube daquele jeito, mas era muito fã clube. Tinha muito medo. E a galera, pô, tô sabendo que o guitarrista saiu e tal. E eu já fiquei espantado, pô, expressão é essa. Se o guitarrista não for bom, segunda-feira eu vou ligar pra mulher perto do bando, tira, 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 tira. Eu caramba. <laughs> eu não esqueço disso nunca. Mas eu cheguei, Roberto, com o papel disse, não, fica calmo, pô, toca aí, vai dar certo. E realmente deu, eu toquei e agradei. E é tanto que passei mais de seis meses lá. Saí porque pintou outras paradas e é isso mesmo. Bacana, bacana. Mandar um abraço pro meu amigo Pedro Wagner, que tá aqui com a gente, que é o irmão de Vésio. É, ele tá Conheço dizendo aqui. Oi? Conheço, Conheço também. Conheço também. É, ele tá dizendo aqui que Ranier era vizinho da avó dele, é... quando começou no violão. É. Essa <laughs> é Baraú, é... um, né? É... É... é. Adriano Pinheiro tá perguntando aqui. É, quando o artista pede para você montar uma música, aí nesse período ele muda o que você fez, né? A sua montagem. Né? O que é que você acha disso aí? Você vai, né? Fica brabo com o Caba, vai falar com ele. Quer que, quer que, já quer que, fiquei, que, qual é a sua cara, reação? Já fiquei brabo com isso, assim. Porque... Mas hoje, assim, eu, eu olho a música mais do lado comercial esse lado do coração, assim. de eu, eu parei um pouco com isso, entendeu? Porque não é só o talento que está vencendo hoje, entendeu? Não é só a arte que está vencendo. Então a gente tem que estar tá meio que ligado nisso. Não envolver muito um coração mais nisso, não. Entendeu? Uhum. É, Aldessi Dantas está perguntando aqui se na usina você quem dá o um molho musical em relação à harmonia. Ele está dizendo aqui porque alguns compositores são apenas letristas, né? É, na Sim, usina parte. eu ficava com essa parte da, da, da harmonia, da, da melodia, não só eu como o Zé. Isso não quer dizer também que os meninos não venham com a ideia também de um refrão já pronto, entendeu? E, e, e a gente vai fazer o começo, vai fazer o meio, ou vai fazer só o refrão. Mas a parte realmente da, da melodia e harmonia era com a gente, a responsabilidade era essa. Massa. É, eu acho que chegou um. Foi, foi lá. Chegou um, um, um patrocínio aí. Vou me ausentar aqui rapidinho. É sucesso. Enquanto isso, eu mando um alô aqui pra galera. Deixa eu voltar aqui pro chat. Galera, olha, manda as suas perguntas aí que nosso amigo Ranieri tá aí pra tirar todas as dúvidas. Mandar um abraço pro meu amigo Wagner, Fernando Luiz, Júnior Miranda, Paulo César, meu amigo Quessinho tá aqui conosco, Luciano da Silva. Alberto, Auto Seis Veículos. Eita, é, abertando. Marta Cruz. Marta. Alan Teclas. Wagner, já falei. Fofinho da ZN, o cachorrão da madrugada, meu irmão Saulo. É, Lucas Helen, Lito Lins, grande cantor. Lito Lins. Fenômeno, Lito. Beto Cunha, já falei. Duarte Neto, Isaac. Dona Eugênia, Dona Eugênia Simplício, a mãe do nosso querido Cleiton, Adriano Pinheiro, Lindomar Freitas, homens lá de São Bento, Caiçara do Norte. Ricardinho Tambores, enfim, galera massa que tá aí com a gente. Galera, vou aproveitar e pedir para vocês é, se inscreverem no canal, né? Se inscreve aí, dá essa força pra gente, compartilha. É, segue a gente aí no, no, no Instagram, ó. tá passando aí para vocês o Instagram do Podiguar Podcast. Brevemente vai ter aí o canal de cortes, só com as melhores partes. Já tem alguns cortes no nosso canal no, no YouTube, se você quiser acompanhar. Das outras, das outras pessoas que já passaram por aqui, tá muito bacana também, vai lá. Aproveita, se inscreve, deixa seu like, curte à vontade, que sempre, sempre tem novidade. Meu amigo Kelps Guilherme entrou agora. Valeu, Kelps. estamos junto. O homem da guardiã, monitoramento. Colocou as câmeras aqui. Deixou imagem de cinema. É... Quem mais? Deixa eu ver a galera aqui do... Do WhatsApp. Meu amigo Dalton Silva. Mandar um abraço para a galera dos músicos do RN. Pode ficar à vontade aí, Maestro. Músico do RN. A galera... É, profissionais do áudio, a galera do grupo do Kelson Gravações, estamos junto Meu amigo Jasson da quadrilha. Opa. Pode entrar, pra meu trás. querido. Rocha um não. Que Olha só, ó, rapaz. rapaz. Eu ia fazer a surpresa <laughs> pro maestro, mas já falaram aqui na live que era o aniversário ah, dele. Rapaz, a gente ficou sabendo <laughs> que era aniversário <risos> do maestro, <laughs> então, nada mais. Vai, obrigado. Não poderia deixar passar em branco aqui, né? <laughs> Com certeza. Aqui essa surpresa aqui. bolinha aí pro <laughs> maestro. Hoje é obrigado. aniversário aqui do homem. Eu vou botar aqui. Tá Bota aí. Uma homenagem aqui do Pod Guar aqui, da S-Music Studios, para o maestro Ranieri oh, Mazilli. É e a gente aí, queria mas... que vocês ajudassem a gente a cantar aqui os parabéns o maestro aqui Vamos rapidinho. Cantar, né? <laughs> é, mal, parabéns para você, dessa data querida, muita felicidade. Muitos anos de vida. E o, o maestro é, Ranieri Basili, agora. <laughs> Aê! Aê, maestro! Parabéns, né? Viva, irmão. maestro! Oh, vem a década dessa data aí, viu, maestro? Que, que honra ter você aqui <laughs> no seu aniversário! É junto é. aqui com a gente! Eu, eu confesso que eu não sabia que era seu aniversário. Me disseram ontem de noite, eu disse, rapaz, não acredito não. E o homem já aceitou no dia do aniversário dele. É, porque comigo de aniversário, de essas datas assim, de ano novo, Natal. Eu nunca passei em casa mesmo, então, é tudo, tudo normal. Então, galera, vocês que estão aqui com a gente, olha aí, hoje é aniversário, a gente, vocês estão é, é, compartilhando com a gente aqui. O aniversário do grande maestro Ranieri Mazília, aqui. Esse, esse pequeno é. gesto aqui que a gente fez pra, ele surpresa, aqui, massa. pra vocês também aí. Daqui a pouquinho. <laughs> vou já pegar aqui um pratinho aqui pra gente ir é. conversando e comendo bolo, né? Vai lá, aqui, ah, maestro. Aqui. Tá aqui é um Ô. gesto simples aqui, é, pelo, é. Obrigado, pelo bicho, tamanho da, do que você merece, viu? É só pra Muito bom, passar bicho. em branco aqui e agradecer pela sua presença aqui com a gente. Ah, exatamente. Eu pegar lá os pratos vai, lá. Lá. vai lá. Agradecer, maestro, a sua presença aqui. Oi, né? Eu que agradeço Essa data tão cara. especial. Né? Você que é referência para muitas pessoas aqui no nosso estado, no Brasil inteiro. É né? uma satisfação muito grande ter você aqui. A já, já é parceiro de vários, é, de vários anos, fizemos muito trabalho junto. E é só, só tenho a agradecer mesmo pela sua presença, ter aceitado Poxa, o convite. Eu que agradeço, pô Realmente estar é, tá aqui também é muito bom para mim, porque a galera nova né, que está vendo aí seu canal aí e vai entendendo das histórias, como é que rola. Meio da música, meio da composição. Muito bom. Uhum. É com tu aqui. Massa. Como é o seu aniversário, a sua família também deve estar lhe esperando, então a gente vai terminar um pouquinho mais cedo pode Igual hoje. Queria deixar aqui o um espaço aberto para você mandar uma mensagem para a galera. De repente, quiser passar aí suas redes sociais, seus projetos. Fica aberto aqui o canal para você mandar sua mensagem para essa galera que lhe acompanha, que é fã de mais. Projetos futuros também, o que vem aí pela frente, e conta aí um pouquinho do que vem aí pela frente. aí Esse ano, cara, eu tô pensando mais de, no lado Ranieri Música, Músico, pretendendo lançar, acho que até já falei contigo há um tempo atrás sobre uhum. lançar alguns CDs físicos de músicas instrumentais que eu tenho. Eu acho que esse primeiro semestre eu vou pensar nisso aí, além de compor para o forró, sempre estar tá viajando, porque isso aí a gente não larga, né? Sim. mas eu quero pôr em prática é, esse primeiro semestre essa parte minha instrumental porque já faz um tempo que está guardada nisso é, e eu quero que o pessoal compartilhar com o pessoal o pessoal mais novo que não me conhece também tocando né porque eu parei de tocar já há um tempo o pessoal me conhece mais como compositor mas eu comecei como um músico uma fera né Nossa. mas aí queria agradecer a você de estar aqui Quer dizer o pessoal aí que está começando assim que não desiste entendeu que é isso aí é trabalhar com fé sem puxar tapete de ninguém o Sammy sabe que eu sou um produtor que roda todos os estúdios sou amigo de todo mundo aqui isso. entendeu e desse jeito a sua profissão vai devagarzinho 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 até chegar não um é uma massa, porque estourada é você tá bem com todo mundo, né? Verdade. Não é só questão de dinheiro, é você também ter várias amizades, que tendo amizade nunca vai faltar emprego, é né? Uhum. Sempre vai faltar um, como a gente tava falando, um puxa para cá, outro puxa para ali, né? E assim vai. Fazendo amizade com todo mundo, e isso aí foi o que eu fiz na minha carreira. Eu estou com 35 anos de carreira, fiz muita amizade, graças a Deus. Graças é isso a Deus. aí. É. é... Só, só soltar aqui um problema um pra gente. Tem alguma música aí que já tá pronta na agulha aí, já pra ser lançada por algum. Não diga. Se, se não puder dizer, não diga assim, o nome da música, mas tem alguma surpresa aí chegando por aí. É, alguma música que eu, acho que o, o último. A outra música que eu fiz vai ser, vai ser lançada agora com Cavaleiro. música o trabalho de Cavaleiro do Forró deve ser minha agora. E a, o penúltimo trabalho foi A Oração do Vaqueiro. Abertura do DVD do Gaviões e mais umas duas ou três músicas do Gaviões e uma música com Tati agora desses últimos trabalhos. É o que eu estou fazendo de novo, vamos dizer assim. Teve músicas minhas que entraram com safadão também na, na pandemia, no DVD em casa, né? Que ele fez, eu acho. Entrou duas músicas minhas. E assim, estamos aí, né? Os piseiros estão tá aí, eu estou adorando. E tô doido pra fazer um piseiro também aí com a <laughs> galera Tá chegando aí Quantos anos já, maestro? De, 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 só só de, de, de compositor, né? De não Dessa compositor, parte de composição Eu acho que 15 anos Pois é, olha aí, galera 15 anos o um homem só fazendo bala, meu amigo Diga aí Só produzindo, produzindo e só sai bala, viu? Quando, sai. quando ele assina, meu amigo <laughs> Já sabe, né? Estouro é verdade. Como é que tá? Pra galera que quer seguir lá as suas redes sociais, mas como é que tá lá? Acho que, Acho que é, Nunieri é. Mazili. Tem um oficial lá. Tanto no Instagram como no Facebook. É. Né? é. Segue aí. Ver. Segue aí o homem que você fica por dentro, é só sucesso. Deixar aqui o nosso agradecimento mais uma vez, Maestra, você. Oh, obrigado, né, obrigado. Pelo, por ter aceito o nosso convite, dizer Eu que, que agradeço, cara. Dizer que foi muito bacana bater esse papo com você aqui agradecer a todo mundo que esteve conosco aqui, que mandaram perguntas, né? Se passou alguma pergunta desapercebida, perdoe, coloque aqui, repita novamente aqui ou então mande aqui no, no Instagram do Podiguar Podcast que a gente pergunta aqui o maestro em off e manda para você, viu? <laughs> Aproveita, Verdade. segue aí. Vou botar aqui mais uma vez. Joga aí. Deixa eu jogar aqui. Segue aí o nosso Instagram, né? podcast, que sempre sempre a gente tá colocando novidades, vem aí o canal de cortes. Se ainda não se inscreveu no canal da S Música aqui no estúdio, tá? Se inscreve agora aí, já que tá aqui com a gente. Ativa as notificações, dá essa força aí pro projeto muito bom, a galera. A gente Recomendo. Tá a aqui esses ícones da nossa música. Popular. Galera aqui do estúdio nossa. é pesada. Pois é. <laughs> Valeu, maestro. maestro Boa noite uma a honra. todos. Obrigado. Foi a, a gente Obrigado pela surpresa. <laughs> é. É. é isso aqui é. é um mais sucesso aí na sua vida aí. Que Deus já abençoe aí. mais, mais. e mais. E com a gente. mas obrigado. Já, desde já um feliz ano novo, né? A nós, pra vocês, aí. Pra nós vocês pra vocês dois, aí. Pra vocês dois. Pra vocês que estão em casa. Nos acompanham. Feliz ano novo que... Próximo ano venha, repete de paz, de saúde, de amor, de felicidade. É isso aí. Isso né? é isso aí. E que a gente possa voltar à nossa rotina normal daqui para frente. E muito, ah, forró, é. e muito forró, galera. <laughs> forró na veia. Valeu, galera. Valeu, galera. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Sunrise.